Essa aqui é o ponto de apoio. É para não estar acendendo. Ah, peraí, já está acendendo aqui. O que está desocupado? Está desocupado. O fio volta lá dentro. É o esquema. Pois é, o esquema mesmo. Está desocupado? Tá. Está desocupado de cima. Senhor Jesus, certeza que você não vai querer. Não. O que eu faço? Vou acender a luz. Isso aqui é linha. É o jeito. Não vai ter mais amarelo pra não. Vou tomar banho, minha filha. Quando eu vim lá no beco. Viu? Bora.